Tudo o que você queria saber ou precisa saber sobre o Spinning Back Punch ou o soco rodado. Bora comigo que eu vou responder a partir de agora. Caso receba um golpe desses, como será a defesa? Primeiro, esse golpe normalmente é desferido quando o adversário está vindo. Se está aqui o adversário, veio, você desfere. Ou às vezes o cara vai numa sequência, eu estou aqui, eu quero jogar o rodado em você. Eu vou, desfiro um, dois e já vou rodando. Então, tipo, ó, primeiro de tudo, guarda no lugar. Aguarda estando no lugar. Se eu tiver levemente de lado para ele, o soco vem entrar aqui pelo lado, perigoso. Então, quando eu ver o golpe, eu tentar virar, obviamente, a minha guarda em direção ao golpe. Ele está girando o braço por aqui. Então, opa, viro para cá e tento me aproximar. O spinning back punch, quando bate aqui, o golpe é muito forte. Se eu vier um pouquinho mais para cá e bater na minha guarda, eu já absorvo ele mais tranquilo. E se eu aproximar mais ainda e pegar aqui assim, já não tem mais golpe nenhum. Então eu tento entrar no ponto da alavanca do golpe, né? A gente tem aqui essa alavanca, que é o multiplicador de força. Aqui não tem força nenhum, aqui tem um pouquinho mais, aqui cai. Quando chega aqui no ponto da mão, onde tem bastante deslocamento, o golpe fica muito contundente. Então se eu perceber que eu estou vendo um golpe desse, opa, eu tento entrar para dentro dele, ou dar uma agachadinha, e o golpe passa por cima. Vocês devem ter visto acontecer, talvez, em lutas amadoras, até de Muay Thai. Às vezes o moleque vai lá desferir o soco rodado, ele bota aquela energia, o outro só dá aquela agachadinha e o que desferiu o golpe passa a cara ficando vazio, às vezes até se desequilibra porque botou muita energia. Então, viu ali, tá na guarda. Guarda é o primeiro ponto de segurança. Primeiro ponto de segurança do atleta é a guarda. Depois eu vim com esquivas, manobras evasivas e seja o que for fazer. Guarda, primeiro ponto. Segundo ponto, eu entrei para dentro, pendulei, fiz as outras alternativas que eu tenho. Então, o soco rodado, o spinning back punch, quando eu tô aqui, tem um tempo maior, é um golpe mais demorado. Então, no momento que ele começou a rodar, ó, entrou, agachou um pouquinho, baixou de nível, só cuida para não entrar para dentro do cotovelo, às vezes, que pode acontecer de pegar, né, e baixa um pouquinho ou entra, vira de frente para a guarda dele, que vai bloquear. Você pode até sentir impacto, fica firme que você vai conseguir absorver com facilidade. Vou fazer um vídeo também sobre isso. Antes de continuar assistindo o vídeo, dá um confere aqui na descrição as marcas parceiras do canal RTF. São essas marcas que ajudam o canal RTF a continuar trazendo conteúdo para vocês. E de lambuja você ganha cupom de desconto em cada uma delas. Corre ali e confere. Esse golpe ele pode ser usado no boxe ou ele é ilegal. Ele é ilegal. Eu não posso desferir nenhum golpe que atinja, que seja para conectar com essa parte da luva, ou que vai bater com outras partes, ou com a intenção de bater assim. No boxe você tem que bater com essa parte da luva, você tem que bater aqui. Lógico, ocasionalmente você vai conectar alguns golpes assim no meio da luta, mas você sabe que assim os golpes não têm tanta contundência. Então eu não posso virar e jogar um golpe onde o alvo vai ser ou o meu antebraço ou as costas da minha mão. Então ele não pode ser inserido no box. Entre as costas de mão e o spinning back punch, qual eu mostrei no vídeo, qual é o mais eficaz? Os dois são eficientes, se conectados. A diferença é que você tem um pouco mais de disposição em bater assim. Se você jogar a mão e bater assim na testa de alguém, a possibilidade de você machucar ou lesionar seu pulso é muito maior do que se você jogar assim. Essa parte da mão, ela é até mais macia se você bater assim da forma que eu ensinei. Porém, quando você pensa em lutar, você tem que pensar também em se preservar. Então, é muito mais fácil você jogar a mão assim, polegar para cima, pegar e jogar aqui. Você vai ver que na hora que você estiver lutando, a mão vai aqui. Você já está nessa posição, então você abre a mão, ela vai facilmente dessa maneira. Assim é um pouquinho mais difícil. Tá? Mas dessa maneira você expõe um pouquinho mais. Você me entendeu? E se você tiver assim, você preserva um pouquinho mais a sua articulação do punho e antebraço. Mas vai de você se adaptar e escolher qual você acha mais conveniente. Quanto ao termos de contundência, eu até acredito que com as costas de mão possa vir a ser mais eficiente, porém é mais exposto para suas articulações e ossos das mãos. É isso aí, galera. Eu espero que eu tenha conseguido ajudar vocês sobre o soco rodado. O Felipe vai deixar para vocês, olha aqui, ó, a janelinha para que você possa ver o vídeo ensinando a execução dele. Então você consegue todo o demonstrativo aqui, ó, nessa janelinha aqui. Dá, confere. Por hoje é só. E não se esquece de verificar se você está com todas as notificações ativadas aqui no canal RTF. Por hoje é só e até a próxima.